Mano, o melhor. O melhor disso é eles postarem esse bagulho, tá ligado? O quanto esse moleque não deve ser zoado pelos amigos? É podcast? 5 minutos? Leu os comentários. Passou dos 3 minutos, eu considero documentário na Netflix. Passou de 3 minutos, é Free Fire máximo. 5 minutos e é história de pescador. 5 minutos e já tô no banho. Passou de cinco minutos a poesia acústica. Por acaso ele vem de curso? Moço, me ensina. Eu fui, abro o.